bem do nosso casamento. Sonhamos e Deus nos presenteou com esse lindo momento. 5 anos se passaram e aos poucos você foi conquistando meu coração, com atitudes sinceras e gestos calorosos, que representam o mais genuíno amor, despertando um grande sentimento do seu coração para o meu coração. Em alguns instantes, caminharei até você. Junto, segue comigo a pessoa mais importante da minha vida, que me deixará no altar, entregando-me aos seus cuidados. Por isso, meu amor, prepare o seu coração, que a noiva vai entrar. Todos podem ser.